quiser gelo, aqui na lanchonete da Pai tem gelo. Ah, mas tem mais de 2 toneladas de gelo aqui pra galera. Mais uma vez eu lembro, não jogue lata, não jogue. Tu tá passando por ali, então deixe rastro. Ok? Pipoca de cigarro. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Baila tu cuerpo, alegría, Macarena. Macarena. Pau do meio. I'm a strange lady. She made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come for me? Tá atrasado. Bom, tudo vai? Tranquilo. Tudo certo? Mais um ano? Sempre, né? É isso aí. Aí temos, sobra, beleza? Mais um ano? Mais um. Temos aí de volta.
Paverama. Não, Paverama os dois nunca andaram.
acredito. Não acredito. Não acredito. Se eu tô vendo que é o rolamento do cano descarga desse lado, né? Eu acho que sim. Acho que é. Aqui tem mecânico, tem eletricista, soldador. Dá de tudo, pô. E o piloto. Você me estraga aquela pecinha atrás do volante. É que se botar uma temperada aí vai. Aí vai. Aí anda. Ah, pior que tem a temperada. Tem. Ah, frente. Eu já vou dar uma passadinha por aqui, tudo bom, gurizada? Tudo tranquilo? Olá, olá. Bom dia. Ô, meu! Tudo tranquilo? Toca a som na caixa. Toma um gole bem gelado. Ah, agora é coisa boa, torresminho, salaminho ali, ó. Ali, ó. Torresminho, né? Tem que ter, né? Se não tiver na tem trilha, não adianta. Tranquilo, porque valeu. Até o almoço é longo. Não, o almoço vai demorar, né? É isso aí, querido. Ó, filho, tranquilo. E a trilha? É tu que tá acelerando? A gente só vai pra... É, tia, o tem que parar. Só de boa. Só de boa? Correndo tudo, calmo por enquanto. Calmo, tranquilo, organizado. Trilha 100%. Vamos lá, vamos chegar até o final. Vamos lá. Maravilha.
joga de ladinho. Vai, joga de quatro, joga de ladinho. Vamos acelerar. O He-Man ali, ó.
chama nós, Débio, tá? Quando atolar, só chama o trator. Thank you.
coisa pra trás.
Camiseta da Tribos. Aí é só saladinha, ó. Só salada. Só salada. Olha só, pra quem diz, tá aí a carne, ó. Sardinho. Só fome pra nós aí. Tá com fome, né? Um franguinho. Eita, a galera de Tramandaí aí, ó. Só forte, ó. Quero mal passado. Porquinho. Olha só, o que é a carne? O que é o capricho? Olha o que é o capricho aí, ó. É tô! Aí, o que é o capricho? Olha o nosso presidente aí, com certeza, novembro, né? Novembro 23. Olha aí, ó. Agora eu vou invadir a parte boa da trilha. Olha só, o assador. Olha aí como é que tá. Assando aí, ó. Só coisinha de primeira, né? Só olha ali, ó. Patrão. Só, olha aí, ó. Que é o luxo, né? Olha aí, ó. Tudo bueno? Pegar um traçadinho. Pessoal chegando. Pessoal da organização. Oi, Beto! As perguntas se tem dinheiro. Vou me lavar agora. Ó, aquele bagulho que o mano tá levando atrás que a Egipto tá fazendo ação aí. Tem reais, hein? Eu e Marquinhos vamos se lavar. Ah, oi, não aceito nada lá. Aí o pessoal. Presidente. E pronto, vamos encarar de à tarde. É, tem que ser, né? Sempre. Pelo menos tá sendo desse calorzinho. Exato, tá bom? Olha aqui. Pessoal chegando. E nosso amigo Zé, meu parceiro. O que tem a dizer pra galera aí, Zé? Olha, o que eu tenho a dizer pra galera é que nós do Jeep Club Caranguejos da Areia estamos agradecidos, contentes com a presença dos amigos. A gente está revendo os amigos e isso não tem preço. Então, claro, a trilha não está o que a gente esperava, bastante lodo, mas isso também não depende da gente. Mas, em compensação, a amizade substitui tudo. Principalmente o Deco aqui, que é um amigo de longas datas e fico contente quando o vejo. Então, assim, ó, um abraço a todos e só temos a agradecer a presença. Show, Zé. É uma parceria de...
20 anos, né? Ou mais, né? Ou mais, 20 anos. A galera, o pessoal chegando para almoçar. Pesado, agora é uma trilha até o buffet, até a carne. Todo mundo com fome. Tudo bom, gurizada? Olha o Zangão, tirei da fila aí, ó. O Zangão tem que tirar da fila. Eu tô só olhando aí como é que tá a organização, não vou comer. Não vai? Ou tu acha que eu mantenho esse corpinho assim? Valeu. O alemão. Ó, como é que tu perde o Zequinha? Onde é? Tá perdido ali, ó. Ela tá achada, é relaxada. Olha os seus viados. Aí, ó. Demais, muito boa a trilha. E o Deco é o melhor que eu conheço da região.
Tem água aqui. Vamos, tô indo pelo seco. Ali.
Thank you.
Não, não, vem embora. Tá perto de 200 chutes para trás. Porque quando eu tava esperando vocês, os gaioleiros da pós, tava chegando em França.
agora é mecânico, mas deu. Acabou!
aqui, ó. É só uma subidinha. Só na elegância, pode vir que é firme. Vem que é firme, vem só na elegância. Atrás. Pra frente um pouquinho, vai! Aqui. Tá, mas o que que aconteceu aí? É, o motorista é inexperiente, foi querer fazer coisa que não sabe e deu merda. Ah, mas tá bom, é a primeira tolada que fizemos na trilha toda, estamos no lucro, né? Então tá em casa. É, não quebremos, até a primeira tolada que fizemos, passemos tudo que era toleiro, tá valendo, cara. O negócio é a festa, né?